Bom dia, agora pontualmente 11 horas, segunda-feira, 8 de janeiro. A notícia chega primeiro aqui no SBT, primeiro Impacto Interior. A gente começa com imagens da invasão do homem armado durante um culto em uma igreja evangélica. Veja o desespero dos fiéis, a confusão, até o pastor tentando controlar o homem. Polícia foi chamada e tenta conter a pessoa que está bastante alterada. As pessoas tentando controlar aí, dois PMs foram chamados. Você está vendo a confusão, o homem que entrou com uma arma, aparentemente de pressão, mas que assustou a todos que estavam durante um culto evangélico. Aqui na nossa região, você se liga na notícia, primeiro aqui no SBT, daqui a pouquinho a gente vai trazer todos os detalhes. Olha só o momento. A gritaria, o desespero das pessoas que não sabiam exatamente o que o homem queria. Daqui a pouquinho, você vai saber o motivo desse homem ter invadido este culto nesta igreja evangélica. Daqui a pouquinho, todos os detalhes aqui no SBT Interior. Primeiro Impacto com o Homem da Ripada. Vamos juntos até ao meio-dia, nesta tarde, né? Nesta tarde, comecinho de... finalzinho de manhã, comecinho da tarde desta segunda-feira. Atenção, homem armado invadiu um supermercado em Votuporanga. Lucas Piccolo tem as informações para a gente, abrindo o primeiro Impacto desta segunda-feira com você. Bom dia. Bom dia, Sandro. Bom dia a todos ligados aqui no primeiro Impacto Interior. Esse homem foi preso pela PM no dia de ontem, na cidade de Votuporanga, depois desse crime, então, de roubo. Nós tivemos acesso aí, nossa equipe do SBT Interior, a câmeras de segurança que mostram o momento ali do roubo. Sandro, vamos passar então para o nosso público aqui acompanhar com a gente. Esse homem chega no estabelecimento, ele está com uma camisa branca de manga longa, uma calça jeans e duas luvas, uma em cada mão. Imediatamente ele já aborda ali a mulher que está atendendo no local, né? Sempre com a mão direita no bolso da calça, e com a mão esquerda ele já faz aquele sinal pedindo dinheiro. Ela não reage ao assalto, claro, passa ali as notas para ele. Em algum momento ali da abordagem, ele até tira a mão direita com a luva do bolso da calça, mas na maior parte do tempo essa mão segue ali no bolso, ameaçando tirar alguma arma ali. Também temos mais imagens dele ali aparentemente em outro estabelecimento, com um capacete de outra cor, inclusive. Nessa primeira imagem ele está com um capacete preto, ele nem chega a abrir a viseira, parece olhar um pouco ali para a câmera de segurança. Nessa outra imagem também, ele chega no local ali com a mesma camisa, a mesma calça, as mesmas luvas, né? Só o capacete que mudou de cor. Faz a abordagem ele também com o homem, né? Aponta ali para o homem passar esse dinheiro para ele. Ele passa, então, claro, também não reage ao assalto. E esse homem ali realiza esse roubo desses dois estabelecimentos. E aí, claro, os funcionários ligam para a polícia, passam ali as características do assaltante, a questão da calça jeans, da camisa de manga longa branca. E aí, durante o patrulhamento, a polícia identificou esse suspeito, fez a abordagem ali, algumas perguntas, identificou, né, o homem depois de passar por esse interrogatório, admitiu que foi ele mesmo que era o autor desse crime. Ele foi levado então ao plantão policial, ele foi preso, o delegado chegou a liberar ele, Sandro, mas o Ministério Público pediu a prisão dele e a PM acabou de prendê-lo novamente. Agora tem que deixar preso, porque imagina aí o sufoco vivido pela funcionária ou pelos funcionários deste estabelecimento, né? Infelizmente as pessoas não têm mais a tranquilidade comum das cidades típicas do interior de São Paulo. Pode ser final de semana, a pessoa está tentando ali, se puder colocar inclusive as imagens novamente aqui, olha só, as pessoas estão esperando receber o cliente para efetuar as compras aí do final de semana, de repente aparece um vagabundo ali querendo roubar. Né? E mesmo simulando estar armado, os funcionários fizeram o que é certo, não pode reagir. Eu acho que a atitude dele de falar, estou armado, pode ser que não estivesse. Mas e aí se está? Pode tirar a vida de uma pessoa trabalhadora. E infelizmente isso daí está acontecendo em todos os cantos, né? Porque dificuldade financeira, a maioria do brasileiro está. Então a gente tem que saber separar o vagabundo do trabalhador. Tem gente aí que acorda às 4 horas da manhã, pega dois ônibus e vai trabalhar. Leva lá uma marmita com arroz, feijão e ovo. Agora o vagabundo não, sai de casa para quê? Para assaltar, para roubar.
Eu acho que pela atitude dele, deve ser novo aí no setor. Mas já que foi preso, agora que a justiça o mantenha preso por muito tempo, só para aprender, né? E para dar o exemplo aí que o crime não compensa. Obrigado, Lucas, pelas informações. A qualquer momento ele volta aqui no Primeiro Impacto com a notícia. A gente segue de olho na informação. Nossa equipe espalhada em todos os cantos da nossa região. A notícia chega primeiro aqui. É uma piscada, uma informação. Dois acidentes com motos em Rio Preto deixaram duas pessoas mortas no final de semana. O primeiro acidente foi no sábado, na ligação entre as avenidas Antônio Antunes Júnior e Avenida Marco Constantini. Segundo a polícia, Jonathan Marcelo Moreira, de 33 anos, teria chocado a moto com um poste depois de perder o controle do veículo ao tentar passar no meio de dois carros que estavam trafegando na via. A vítima chegou a receber os atendimentos médicos, mas não resistiu. A polícia investiga esse caso. Um outro acidente foi ontem de madrugada na Avenida Professora Olga Maluc Lopes da Silva, no bairro do Limão. Segundo o que apurou a polícia, no local, né, com populares, um cavalo solto na pista pode ter causado o acidente. Outro acidente envolvendo possivelmente um animal solto ali, um animal de grande porte, hein? Éder Siqueira dos Santos, de 38 anos, estava com uma moto Honda Bis e não resistiu aos ferimentos. O animal e o dono dele não foram localizados. A gente continua de olho nesta informação. E olha, a Polícia Civil está investigando um acidente na região de Araçatuba, em que um ciclista de 46 anos morreu após ter sido atingido na rodovia Eliezer Montenegro Magalhães na noite do sábado. Segundo o boletim de ocorrência, a vítima conduzia a bicicleta na pista sentido Santo Antônio do Aracanguá a Araçatuba, quando um carro atingiu a traseira da bicicleta. Com o impacto, o ciclista foi arremessado para o acostamento. O SAMU esteve no local e constatou a morte do homem. De acordo com a polícia, o motorista do carro, responsável pelo acidente, fugiu sem prestar socorro e até agora não foi localizado. Que covardia! Vai saber o porquê que o sujeito fugiu, hein? Se não tem bebida alcoólica envolvida nesse caso aí para atropelar um ciclista, né, pela traseira, meu Deus do céu, hein, que triste, lamentável, mas deve ter ficado a marca no veículo lá. Inclusive as pessoas que de repente sabem ou imaginam, opa, a pessoa não estava com esse arranhado no carro, apareceu aí, tem que denunciar, tomara que ele apareça aí, né, e assuma a responsabilidade. Lamentável, né? Ó, você continua aqui no Primeiro Impacto Interior. Aqui é notícia do começo até o fim, na agilidade da informação, com a competência da equipe aqui do SBT Interior. Aqui a pipoca estala. É, e não sobra nenhuma na panela, meu amigo. Daqui a pouquinho, atenção, um homem de 35 anos foi assassinado a tiros durante o final de semana no distrito de Engenheiro Taveira, em Araçatuba. Olha só, você vê a imagem aí do local que foi isolado. Equipes da polícia foram apurar o fato. Daqui a pouquinho a gente vai trazer todos os detalhes com a nossa equipe de reportagem. E olha, presta atenção nesse caso. Olha só essa história. Um homem de 42 anos foi preso em flagrante por roubar dois fardos de cerveja. É, tava com a garganta seca, né? Queria tomar uma, mas não tinha grana. Foi lá e roubou dois fardos de cerveja e também dinheiro. Né? O alvo desse homem, um bar no distrito de Eneida, em Presidente Prudente. Nossa equipe está atenta a tudo que está acontecendo e traz as informações. Vamos agora com a Jéssica Tábuas. Ô Jéssica, que caso curioso, hein? Bom dia para você. Oi, Sandro, bom dia para você, bom dia a todos que acompanham o Primeiro Impacto Interior nesta segunda-feira. Pois é, um caso bastante curioso e, segundo o dono desse bar aí de Eneida, né, distrito de Eneida em Presidente Prudente, segundo o que ele disse aos policiais, ele estava ali no estabelecimento, claro, trabalhando, quando dois homens, Sandro, chegaram no local e pediram, sabe o quê? Uma pinga. Aí sentaram ali no balcão, estavam tomando a pinga e perguntaram para o dono do estabelecimento quais as formas de pagamento que ele aceitava ali no local.
se ele aceitava Pix, se ele aceitava cartão. E aí, na hora que o dono foi responder que só aceitava o pagamento em dinheiro, essa dupla, então, pegou essa vítima, levou para o fundo do imóvel e, com uma faca, essa dupla ameaçou essa vítima, exigindo, né, que o dono do estabelecimento passasse todo o dinheiro que tinha ali no caixa. Os bandidos, Sandro, conseguiram levar R$ 220,00 que estava no bolso da calça da vítima, mais R$ 30,00 que estava ali no caixa. E aí, não contente só com o dinheiro, sabe o que, que eles fizeram? Eles roubaram dois fardinhos de cerveja em lata. Pegaram ali, colocaram tudo no carro e, ó, se mandaram, fugiram. Mas pouco tempo depois, a polícia já foi chamada pela vítima, a vítima passou as características desses suspeitos e a polícia, em questão de minutos, digamos assim, já conseguiu capturar pelo menos um dos bandidos, mas de uma forma um tanto quanto inusitada, viu, Sandro? Você sabe que aquela pinga que eles tomaram lá no início foi para dar coragem. Você acha que eles foram preparados, né? Ah, não, vamos tomar, nós vamos pagar. Você acha que eles iam pagar? Iam nada. Eles só perguntaram para dar uma enrolada e para tomar coragem. E aí acabaram até levando os dois fardos de cerveja e o dinheiro, né? Não, eles não, vamos virar bandido, vamos assaltar aí, vamos pegar o dinheiro, pegar a cerveja. Não, eles já foram mal intencionados, né, para fazer esse roubo aí. Agora, ô Jéssica, conta pra gente aí, na fuga, esse sujeito aí acabou sendo preso, o outro não foi encontrado, é isso? Mas o que aconteceu aí? Como que a polícia chegou até ele? Qual é a curiosidade nesse assunto? Olha só, Sandro, no momento que eles fugiram com o veículo sentido ali, Presidente Prudente, eis que o veículo parou no meio de uma estrada por falta de combustível. Então a polícia estava fazendo um patrulhamento ali na redondeza, viu esse veículo com as mesmas características passadas pelo dono do estabelecimento, uma movimentação muito estranha. Assim que a polícia foi se aproximando, um deles já fugiu para uma mata para se safar do crime, é claro, e o outro estava ali, acabou sendo abordado, ele estava com um galão de combustível. A polícia chegou, já abordou, claro que de imediato ele negou toda a história, né, Sandro? Mas depois a polícia foi aí insistindo e ele acabou confessando todo o crime. Ele disse que conheceu esse comparsa em uma praça ali da cidade, eles resolveram então ir no bar, já tinham feito uso de cocaína, isso ele confirmou aos policiais, e aí decidiram ir no bar tomar uma pinga. Só que, segundo ele, ele não esperava que o comparsa realizasse ali um roubo. Mas, no fim das contas, esse homem que estava ali com um galão de combustível acabou sendo preso em flagrante. A polícia segue procurando esse outro bandido. É, diga-me com quem tu andas e eu direi quem tu és. Aí o sujeito ainda tenta colocar aí na cabeça dos policiais. Não, eu só saí, eu só estava querendo tomar uma. Né? Só que o colega dele foi assaltar, então tem que saber com quem anda mesmo. Pardal dorme com morcego, acorda de ponta cabeça, meu amigo. Parabéns à polícia aí, é a violência do dia a dia, mesmo num distrito pequeno como Eneida. Muito obrigado, Jéssica, pelas suas informações. A gente segue aqui do estúdio em São José do Rio Preto, chamando a sua participação, lógico, nessa segundona. Vamos começar bem? Você participando com a gente, mandando sua mensagem através do nosso WhatsApp do Povo, 17981278656. Você pode mandar mensagem, de repente tem alguém fazendo aniversário aí. Não esquece de mandar foto, tá bom? Agora, você quer mandar uma sugestão de reportagem? Também pode participar com a gente. Você pode mandar uma denúncia, uma reclamação. Quer mandar uma sugestão de reportagem para o nosso repórter do Povo? Também participe, tá bom? 11 horas, 14 minutos. Olha, daqui a pouquinho, aqui no Primeiro Impacto Interior. A gente está de olho na notícia. Eu sou o garçom da informação. Nesse horário de almoço, você que está sentando à mesa, está no restaurante, está em casa. Atenção, coloca de novo para mim as imagens aí da igreja. Daqui a pouquinho nós vamos voltar com esse assunto. Um homem invadiu armado uma igreja, um culto evangélico aqui numa cidade da nossa região e causou uma confusão. Olha o momento que eles tentam tirar a arma dele. Confusão durante o culto, daqui a pouquinho mais informações e você vai ficar espantado. Antes que você faça qualquer pré-julgamento, você vai ficar realmente surpreso
o motivo desse homem ter invadido esse culto. Daqui a pouquinho aqui no SBT Interior. De volta com o primeiro Impacto Interior, 11 horas 17 minutos. Obrigado de coração por você estar aqui no SBT Interior. Você que está almoçando, está em casa, está no refeitório da empresa, está no comércio, está na indústria, ainda trabalhando. Tamo junto, hein? Junto e misturado. Olha só esta imagem, novamente. Um homem armado invadiu uma igreja na cidade de Sem, deixando os fiéis em pânico. Olha só a imagem, pode deixar o áudio, deixa o áudio. Esse homem estava armado, ao que tudo indica, com uma arma de pressão, mas uma arma, né? Imagine o sufoco, o desespero das pessoas ali. Olha só, os policiais tiveram que ser chamados durante um culto. Inclusive, os fiéis que estavam ali iniciaram até uma oração, porque estavam preocupados com o que pudesse acontecer. O pastor tentando conter o homem, foi um desespero danado. Quem está aí com a gente para trazer todas as informações é a Joyce Cremonese. Temos todos os detalhes desse caso. Joyce, bom dia para você. Imagina o desespero das pessoas, não é? Um momento de oração, de reflexão. O homem entra, visivelmente alterado aí, provocando esse alvoroço. O que aconteceu, Joyce? Pois é, Sandro, bom dia para você, bom dia para todo mundo que está acompanhando o Primeiro Impacto. Olha, uma história cheia aí de nuances, viu? Vamos do começo, né? Segundo as informações do boletim de ocorrência, este homem, ele teria, antes de ir para a igreja, passado em uma usina que fica às margens da rodovia e feito um motorista de um caminhão-pipa refém. Ele teria pedido para esse motorista do caminhão-pipa trocar de sapatos com ele e que ele pegasse o caminhão e levasse este homem até uma igreja, né? Especificamente esta igreja, uma igreja da Congregação Cristã do Brasil. E foi o que o motorista fez. Ele estava armado, né? Ali um simulacro de uma pistola. Então, o motorista desse caminhão pipa obedeceu e levou este homem até a igreja. Chegando na igreja, ele sentou ali nos primeiros bancos e os fiéis relataram que ele estava bem ansioso, ficava toda hora olhando para a porta. E eles então decidiram, né, chamar a polícia, porque o motorista do caminhão acabou avisando que ele estava armado. E aí, então, num determinado momento, este homem percebeu a presença dos policiais do lado de fora da igreja. Ele, então, foi até o altar da igreja e ali os irmãos, os fiéis, então, começaram ali a orar, né, desesperados ali, tentando conter este homem. Num determinado momento, então, um senhor acaba impedindo este homem, né, ele aponta a arma, né, para alguém. Este homem, então, abraça este homem e tenta tirar a arma da mão dele ali. Neste momento, então, ele acaba efetuando um disparo que acertou aí a perna de um homem da igreja, de um fiel da igreja. Por sorte, nessa arma, né, como ela é um simulacro, é uma arma de chumbinho. Então, não foi um ferimento tão grave. Este homem foi encaminhado ali para o UBS, né, da cidade, mas um ferimento leve. Mas, para as pessoas que estavam ali sentadas, né, já tensas, vendo toda aquela situação, imagina você ouvir ali um disparo, né, naquele momento ali de desespero, né, todo mundo tentando entender o que que estava acontecendo com este homem, né. Então os policiais entram na igreja e conseguem render este homem e percebem então que de fato a arma, ela era um simulacro e ele estava também com chumbinhos no bolso, viu, Sandro? Ô Joyce, agora o que todo mundo de casa quer entender, quer saber... Esse homem, ele tinha um alvo, como você disse, ele sentou bastante alterado, ansioso, lá nas primeiras fileiras, né? Porque a igreja é aberta para todo mundo, né? Mas ele ficava olhando para a porta, ele estava sendo perseguido, ele tinha algum alvo lá dentro da igreja. O que aconteceu para que ele agisse dessa forma? Olha a senhora lá no fundo, vocês viram? A senhorinha colocando as mãos à cabeça. Quando o homem vai para frente ali, imagina um susto de todo mundo lá dentro da igreja. O que que realmente foi apurado diante desse fato, Joyce? A
Ainda segundo o boletim de ocorrência, Sandro, este homem, ele estava sob efeito de medicamentos, porque no dia 31 de dezembro ele teria perdido a filha. Então, ele não estaria bem, estaria usando medicamentos muito fortes. E por isso, então, os policiais não conseguiram, de certa forma, indagar este homem, ter ali uma conversa para entender o que estava acontecendo, viu, Sandro? É, ele teve um surto psicótico, né? Que imagens impressionantes aí, né, da invasão desse homem a uma igreja armada. Imagina só, né, o desespero de todos. Está precisando de tratamento, né? Imagina só, a pessoa, né, perdeu a filha, eu não sei em que circunstâncias, mas é essa informação que a gente tem, que ele teria perdido a filha e desde então a base de medicamentos. Nós estamos aí no dia 8, né? Ah, final de semana, 6, 7, é ainda muito recente e cada um reage de uma forma, né, diante de uma perda. E esse homem estava em surto. Ele não estava agindo por ele, né? Ele não tinha um alvo, ele estava, né, realmente perdido. Está precisando de auxílio médico aí. Mas dos males o menor, foi o susto, mas ninguém foi atingido, pegou na perna mais. Tomara que se recupere a pessoa que foi atingida aí. Muito obrigado pelas informações, Joyce Cremonese. Olha, um ano após a tentativa, né, de golpe de 8 de janeiro, invasão aí no Palácio do Planalto, o Supremo Tribunal Federal manteve a prisão de 66 pessoas, das mais de 2 mil pessoas detidas por causa deste ato, da invasão aí, destruição do Palácio do Planalto. O Joca Maluli, ao vivo, tem as informações pra gente. Inclusive, tem gente aqui da nossa região, né, que ainda está presa, né, Joca? Bom dia. Exatamente, hoje é dia 8 de janeiro de 2024, exatamente um ano após aquelas cenas, né, tristes que nós presenciamos em todo o país, que aconteceram em Brasília, na esplanada, ali na esplanada dos Três Poderes. Relembrando que toda aquela movimentação, aqueles atos antidemocráticos, né, como algumas pessoas chamam, ou também de atos golpistas, ela foi a ponta ali do iceberg, né, foi a ponta de um processo que começou logo após as eleições, quando o então presidente, hoje presidente Luiz Inácio Lula da Silva, venceu as eleições e o grupo de apoiadores do ex-presidente Jair Bolsonaro, uma parte dos apoiadores, né, da base eleitoral do Bolsonaro, não aceitava os resultados das eleições. A gente viu ali vários acampamentos nos quartéis de todo o país e a movimentação do dia 8 de janeiro de pessoas expressando, mas de forma não democrática, a insatisfação com o sistema eleitoral brasileiro, que é um sistema eleitoral reconhecido e respeitado no mundo inteiro. E aí foi aquela cena de destruição, tanto do Palácio do Planalto, do Congresso Nacional, né, que compreende as duas casas, a Câmara dos Deputados e o Senado, e o ponto principal de insatisfação dos brasileiros naquele momento, daquelas pessoas, na verdade, né, daquele grupo, era com relação às atitudes do Supremo Tribunal Federal, que foi o ponto mais destruído. A gente viu ali patrimônio público, assim, com valor inestimável sendo destruído, uma cena que realmente causou muita repercussão e imediata reação de todo o poder, né? Ali 2 mil pessoas foram presas imediatamente, dessas 2 mil, várias tiveram a sua liberdade sendo concedida gradativamente, hoje 66 delas ainda estão presas e elas estão respondendo por diversos crimes, Sandro. Crime, por exemplo, como associação criminosa, abolição violenta do Estado Democrático de Direito, tentativa de golpe de Estado, porque foi a ideia ali, né, fazer uma, desequilibrar os poderes do Brasil, e deterioração do patrimônio tombado. Dessas 2 mil pessoas, como você disse, 66 continuam presas, apenas 8 já foram julgadas pelo Supremo Tribunal Federal, 33 delas estão ainda em processo de julgamento por estar de fato nos atos ali do dia 8 de janeiro, e 25 seguem sendo investigadas e ainda estão ainda sob diligências da polícia para poder identificar qual foi a relação dessas pessoas com aqueles atos. Como você falou, a operação da Polícia Federal é permanente, a Operação Lesa Pátria, ela está na 23ª etapa dela e durante algumas etapas, pessoas da nossa região foram presas, mas já foram libertadas. Algumas delas tiveram passaporte, inclusive, confiscado e bens bloqueados, Sandro. Ô, Joca, e as investigações já identificaram os financiadores desses atos?
Olha, Sandra, é uma pergunta muito importante, porque além das pessoas que participaram dos atos de 8 de janeiro, existem dois outros grupos que estão sendo foco e questionados, inclusive pela imprensa e pelas pessoas que querem justiça, né, digamos assim, daquele dia, que são os grupos de políticos, de pessoas que estavam de alguma forma ligadas com com o incentivo daquele movimento, e também os grandes financiadores, as pessoas que pagaram, né, toda a movimentação, que pagaram a logística, que é uma logística cara, de alguns estados distantes para essas pessoas irem até Brasília se manifestar, mas ainda não foram identificados os grandes financiadores. Hoje, inclusive, na data que se comemora, né? Se comemora não, porque não é uma comemoração, mas quando marca esse um ano do 8 de janeiro de 2023, a Polícia Federal deflagrou a 23ª etapa da Operação Lesa Pátria, que está acontecendo nesse momento em 11 estados, inclusive Distrito Federal e o Estado de São Paulo, com 46 mandados de busca e apreensão e uma prisão preventiva, justamente mirando os financiadores. Então, é uma operação que ainda está em curso e a Polícia Federal e o Supremo Tribunal Federal, que está sendo, inclusive, liderado aí pelo ministro Alexandre de Moraes nesse assunto, está de olho e está com foco para realmente identificar esses financiadores que ainda não foram todos identificados, Sandro. Ok, Joca, muito obrigado pelas suas informações. A gente continua acompanhando isso daí. Eu acho que todos nós, como cidadãos, nós temos que apoiar a liberdade de expressão. Mas quando há atos onde pode causar destruição, ferimentos de pessoas, isso daí não pode ser aprovado e tem que ser coibido, né, com o rigor da lei. A gente continua acompanhando. A gente vai dando sequência aqui com o primeiro impacto interior. Deixa eu abrir a janela da dica comercial. Daqui a pouquinho eu volto ali com mais notícias e a sua participação. Recado especial para você que está aí em casa. Atenção, você já baixou o aplicativo Meu Rondon? Vale muito a pena, viu? Esta novidade incrível dos supermercados Rondon vai facilitar muito o seu dia a dia. O aplicativo Meu Rondon vai trazer muita praticidade para você. Com o aplicativo, você vai poder criar listas de compras e compartilhar com quem quiser. Conferir todas as ofertas, tudo de bom, descontos especiais, promoções que estão rolando nas lojas, além de ficar por dentro de todas as novidades dos supermercados Rondon. E o principal, fazer as suas compras online. Ufa, é muita coisa, né? E o melhor é que tudo isso vai estar na palma da sua mão. O aplicativo Meu Rondon já está disponível para ser baixado agora mesmo na App Store e na Play Store. É fácil, prático, rápido e vai te deixar sorrindo de orelha a orelha com tanta facilidade. Então não perca tempo, baixe já o aplicativo Meu Rondon. Garanta todas essas vantagens. Tudo de bom no Rondon. Muito bem, ó, vamos seguindo aqui. Você que tá aí juntinho comigo nesta finalzinho de manhã, né? Desta segundona, dia da preguiça. Não é fácil não, hein? É, vamos lá, gente. Vamos encarar. Força, coragem aí para encarar mais uma semana agora. O ano começou, né? Agora começou. Até um movimento nas estradas aqui na BR-153, já aumentou aqui em São José do Rio Preto, na Washington Luiz, as pessoas voltando aí nas suas atividades. Tem mensagem do WhatsApp aí? Lógico que tem, esse povo não nos deixa por nada. Lourdes de Votuporanga. Oi, Sandro, te acompanho todos os dias. Manda um beijo, mano. Lógico, Lourdes, muito obrigado. Um abraço carinhoso, quebra costela para você, tá bom? Mais uma, José Neno de Catanduva. Boa tarde, meu amigo. Que vocês tenham uma ótima semana e parabéns pelo ótimo trabalho. Obrigado, José. Olha lá, o José Neto tirou foto da TV de tubo que ele falou aqui. Quem mais? Importante que a gente tá lá, né? Ó, o João Severino da Silva de Martinópolis. Sou fã do seu programa desde a outra emissora. Valeu, meu amigo. Obrigado, viu? Valeu, João. Tá aí, ó. Joia pra você. Quem mais tá com a gente? Cido de Anhumas, bom dia Sandro, Cido Padeiro, seu amigo, um pouco do meu trabalho, cadê o trabalho dele? Olha só, o que é isso daí? É sonho? Eu gosto de sonho, hein? É, quem, todo mundo tem que sonhar, né? Todo mundo tem que sonhar, maravilha, eu gosto desse doce. Muito bom, valeu Cido, bom trabalho aí, de olho nas massas. Ó, vamos para o intervalo comercial, 11 horas 31 minutos. Daqui a pouquinho a gente vai voltar trazendo muito mais notícias para vocês. Nós vamos falar que está na penitenciária de Pontal, na região de Ribeirão Preto, o foragido da justiça, que estava sendo procurado pelo crime de roubo seguido de sequestro. Ele estava, sabe onde? No hotel de luxo em Olímpia, curtindo umas férias. É,
mas estava procurado, acabou sendo detido. Daqui a pouquinho mais detalhes para vocês. Até já. Estamos de volta com o primeiro Impacto no Ar aqui pelo SBT Interior. Aqui é na ripada, meu amigo. Enquanto a concorrência sente o peso da ripa, você fica por dentro da notícia. 11 horas 34 minutos. Vocês estão lembrados daquele caso, aquele acidente triste, lamentável, que matou 3 jovens aqui em São José do Rio Preto? A Polícia Civil concluiu o inquérito. Vamos falar mais a respeito disso? O Lucas Piccolo tá comigo aqui em Rio Preto e traz todos os detalhes para a gente. Lucas, é com você. Sandro, amanhã vai completar 6 meses desse terrível acidente que matou 3 jovens e deixou outros 2 gravemente feridos. Aconteceu no dia 9 de julho de 2023. Nós estamos aqui, então, onde esse acidente aconteceu, no bairro São Deucleciano, cidade de São José do Rio Preto. Claro que o local foi todo reformado, né? Mas foi bem ali naquela parede, número 88, aqui esse estabelecimento de casa de tintas, né? De acordo com as investigações confirmaram que o veículo era conduzido por um menor de 17 anos de idade. Ele não tinha permissão para estar dirigindo o veículo. Ele estava aproximadamente 140 km por hora. Foi quando, então, ele, por motivos desconhecidos, acabou perdendo o controle do veículo e se chocou contra essa parede. De acordo com o delegado do caso, os pais desse menino de 17 anos que estava dirigindo o veículo, eles negaram que facilitavam o acesso ao carro para o filho. Mas as investigações, esse inquérito confirmou que os pais facilitavam, sim, o acesso aos veículos da casa para o filho. Então, os pais ali, claro, têm toda uma responsabilidade de não permitir essa saída, principalmente para o filho que é menor de idade, mas eles facilitaram, então, para o filho estar naquela velocidade. O caso aconteceu por volta aí da meia-noite do dia 9 de julho de 2023. No momento do acidente, Sandro, era por volta, então, da meia-noite daquele dia, depois do choque, né, aquele impacto muito forte no muro, o carro pegou fogo e aí o Corpo de Bombeiros veio imediatamente até o local para fazer o resgate dessas vítimas. Ana Luísa Oliveira Fernandes, de 16 anos de idade, e Giovana Souza de Oliveira, de 17 anos, tiveram as mortes constatadas ainda ali no local dos fatos, no momento ali da tentativa do resgate. E o Gustavo Sarans, de 15 anos de idade, passou por cirurgia na cabeça, teve ali fraturas muito graves, ficou internado até o dia 20 de agosto de 2023 no Hospital de Base de Rio Preto, mas também não resistiu aos ferimentos e faleceu no hospital, Sandro. Ô Lucas, o estado de saúde, você tem o estado de saúde atualizado dos 2 jovens que sobreviveram a esse acidente? Sobreviveram o menor infrator que estava dirigindo e o passageiro dele. Esse menor infrator também teve ali graves ferimentos, passou por cirurgia também, ali ficou um tempo internado. Atualmente, o estado de saúde dele é estável, mas segundo o que nossa equipe do SBT Interior apurou ali com pessoas próximas à família dele, Sandro, ele depende desses familiares para fazer atividades ali básicas do cotidiano, né? Então, ele segue ali com sequelas desse acidente. A outra vítima, né, que não foi fatal, mas também teve ferimentos, ele passou por atendimento médico, né, se recuperou super bem e hoje em dia, felizmente, ele não tem sequelas desse acidente. Então, 3 jovens morreram por conta desse caso gravíssimo, desse acidente, desse carro que chocou contra o muro aqui na cidade de São José do Rio Preto. Né? Esse jovem que estava dirigindo teve ferimentos gravíssimos, até hoje sofre com sequelas e desses 5 jovens, todos menores de idade, apenas um não sofre até hoje com as consequências dessa imprudência no dia 9 de julho de 2023. É lógico que é um acidente que chocou a todos, né? Pela dinâmica, como foi, o carro passando em alta velocidade, né? 2 jovens que morreram ali no local, um outro que morreu depois, também menor de idade. A polícia e a justiça, né, concluindo aí as responsabilidades, né, a conclusão do inquérito, mas é importante aqui a gente fazer um alerta para todas as famílias, toda a sociedade, né? Eu sou pai também, sei como é que é, mas imponham regras para os seus filhos, não vamos descumprir as regras e achando que nada vai acontecer, né? Porque pode causar um acidente, pode matar alguém, ferir alguém gravemente, ou até mesmo a pessoa perder sua vida. Então cabe como um alerta, um ensinamento, né? Um exemplo esse acidente aí, em que um menor estava conduzindo um veículo, né? Possivelmente aí sob a influência de álcool e em altíssima velocidade. Gente,
É um alerta para toda a sociedade, porque não é o primeiro acidente que acontece nessas condições. Muito obrigado, Lucas, pelas informações. A gente continua ao vivo nesse finalzinho de manhã desta segundona. Em instantes, barco com família vira no Rio Grande. Olha só, que caso, hein, gente? Uma senhora de 55 anos ficou boiando na água por quase 4 horas. E olha só, tinha uma criança de 1 ano e 9 meses na embarcação. Daqui a pouquinho você vai saber como é que foi o resgate e em que condições esse barco virou, tá bom? Daqui a pouquinho aqui no SBT Interior, primeiro impacto interior. Agora nós vamos falar de um outro caso. Um homem de 35 anos que foi assassinado a tiros durante o final de semana no distrito de Engenheiro Taveira, em Araçatuba, ao vivo. Joca Maluli passando todos os detalhes para a gente. Joca, é com você. É isso mesmo, Sandro. Esse homicídio chamou muito a atenção, aconteceu durante esse fim de semana, no sábado, aqui em Araçatuba. O distrito, né, o bairro Engenheiro Taveira, para quem é aqui da região, é um bairro bastante conhecido, é na área rural aqui de Araçatuba, dá acesso ali para a orla, né, do Rio Tietê. É uma comunidade tranquila, normalmente nada de muito excepcional em termos de criminalidade acontece por ali, e esse crime chocou muito as pessoas, porque foi um homicídio. Esse homem de 35 anos, ele foi morto com diversos tiros. Segundo as informações do boletim de ocorrência, ele levou 5 tiros, que foi, sendo um deles no peito, um na cabeça, 2 no braço esquerdo e 1 na nuca, que pegou assim lateralmente no pescoço. Então foi bem chocante, foi bastante brutal e violento. Esse homem tinha 35 anos. No momento, né, em que ele foi morto ali por pessoas ainda desconhecidas, não se sabe quem foi que matou esse homem, ele estava simplesmente com cigarro, isqueiro, R$22 em moedas, em notas ali no bolso, e um soro fisiológico. Ele estava sem celular, sem documentos, e ele tinha passagem pela polícia. Ele tinha diversas passagens pela polícia por diversos crimes, entre eles por tráfico de drogas. Então ainda não se sabe, né, se a razão, nem quem foi que matou, porque não tinha testemunhas no local e nenhuma câmera em nenhum prédio ali da redondeza. Isso aconteceu próximo da praça central ali do bairro Engenheiro Taveira, mas pode-se imaginar, de repente, que tem alguma coisa a ver com o fato dele ter já se associado ao tráfico de drogas. Ele não tinha filhos. Quem recebeu ali a informação e a notícia da morte dele foi a ex-mulher, que disse que fazia já algum tempo que ela não tinha contato com ele e que ela não sabe se ele estava envolvido com algum tipo de criminalidade ou com alguma outra situação que pudesse levar a essa situação trágica, né, com a morte desse homem aí durante o fim de semana aqui em Araçatuba, Sandro. A maioria dos casos hoje, a maioria dos crimes tem alguma relação com o tráfico de drogas ou com o uso de drogas. Pode ser uma dívida antiga, né? Muitos presos, por exemplo, que pegaram a saidinha temporária e acabaram não retornando, também pode ser uma desavença, uma execução. A gente vai continuar acompanhando esse caso. Muito obrigado, Joca, pelos detalhes da notícia. Aqui a notícia não para, é informação ao vivo. 4 pessoas morreram em um grave acidente em Palmares Paulista. Repórter Larissa Cruz traz os detalhes pra gente. Larissa, infelizmente, mais um acidente com muitas vítimas, né? Exatamente, viu? Olha, nesse acidente que aconteceu aqui no limite dos municípios de Palmares Paulista e Catanduva, na rodovia Pedro Monteleone, Pedro Comendador Monteleone, 2 mulheres, uma de 68 e a outra de 34 anos e uma criança de apenas 11 anos de idade morreram. Elas eram mãe, filha e neta, ou seja, da mesma família. Elas estavam em uma EcoSport quando bateram de frente com uma Fiorino. O motorista, um rapaz de 27 anos, também morreu no local. Como eu disse, esse acidente aconteceu aqui na rodovia Pedro Comendador Pedro Monteleone, que é conhecida como a Rodovia da Laranja. Foi bem ali no limite, como eu disse, de Palmares Paulista e Catanduva, no quilômetro 201. Ali a gente fez algumas imagens para o pessoal de casa ter um pouco de noção de como que foi o impacto desse acidente. No local a gente conseguiu perceber que ainda tem marcas, né, de freada, do veículo ali que tentou frear. A gente inclusive encontrou um chinelo, que é muito triste, né? Provavelmente
aparentemente estava ali com alguma das vítimas. Também tem bastante vidro pelo local. E o que chama a atenção é que bem no local, exatamente onde aconteceu o acidente, tem um radar de velocidade a 100 por hora, né? O limite de velocidade 100 por hora. Então, a gente não sabe, a polícia ainda não informou exatamente a dinâmica desse acidente, se foi uma ultrapassagem, o que teria feito um desses veículos sair da pista e acabar batendo de frente com o outro. Os corpos dessas quatro pessoas foram encaminhados para o Instituto Médico Legal de Catanduva. Nós não temos informações ainda de velório, nem de enterro, e não sabemos também de onde eram essas vítimas. Então, a informação que a gente tem é que realmente era essas três pessoas da mesma família e esse outro rapaz de 27 anos. A identidade também, os nomes das vítimas não foram divulgados, Sandro. Que triste, né? A gente falar de um acidente como esse, a gente tá vendo aqui as imagens enquanto você falava, é uma retona ali, né? E dos dois lados há a possibilidade de ultrapassagem, mas é possível que um dos veículos tenha aí saído para uma ultrapassagem ou tenha se complicado aí na direção e ido para a pista contrária, causando este acidente gravíssimo aqui na nossa região entre Catanduva e Palmares Paulista. Muita atenção nas estradas, né? Mesmo com a pista boa, mas pista simples, infelizmente, o choque pode ser fatal. Muito obrigado, Larissa, pelas informações. Uma ótima tarde agora de trabalho. Ó, vamos abrir a nossa janela da dica comercial? Tá aqui o Thales! Valeu, Thales, obrigado pela sua presença. Tudo bem? Como é que foi? Natal, ano novo, tudo certinho? Agora vamos vender. Agora é a hora. O que todo mundo quer é ir lá na Tudo D'Água. Vocês sabem, né? Qualidade, variedade e preço baixo é com a Tudo D'Água em Rio Preto. Eu sou cliente da Tudo D'Água e eu quero saber o que você trouxe aqui para ir lá agora à tarde já aproveitar. E entrega grátis para toda a região. Isso aí não pode esquecer. Primeiramente, nossa primeira aparição em 2024. Feliz ano novo. Para você também. Bom trabalho para você nesse seu novo programa maravilhoso. É toda a família Tudo D'Água te agradece pela parceria. Vamos lá. A gente trouxe hoje a torneirona da marca Hydra. Hydra, que é pertencente à família Deca. Tem assistência técnica na cidade. Um ano de garantia. Esse modelo é aquele que o pessoal gosta muito. Molinho, que você levanta para lavar a panela, mexe para lá e para cá. A gente tem nas cores preta, vermelha e cinza a pronta entrega. Por apenas R$ 129,90. Nossa. Preço mais barato do mercado. Um ano de garantia e da marca de qualidade, Deca, assistência na cidade, respaldo total para você colocar essa torneirona na sua cozinha. Maravilha, o que mais você trouxe para a gente? Vamos apresentar agora uma novidade para o ano 2024, são as lâmpadas Smart e o dispositivo infravermelho. Esses equipamentos são da marca Blumenau, a nossa parceiraça na parte de iluminação. Temos painéis de LED, lâmpadas e muito mais a pronta entrega, como lustres também, que é um mostruário novo. Essas lâmpadas aqui, quais são os diferenciais delas? Elas já vêm de fábrica com a conectividade por celular. Olha! Então você baixa o aplicativo, cria uma conta. É inteligente ela. Smart, perfeitamente. Você troca a cor dela, a tonalidade branca, amarela, morna. Você pode simplesmente desligar, ligar, sentadão no conforto do seu sofá. E o dispositivo infravermelho, ele substitui o uso do seu controle. Então, que nem um exemplo, você tem controle remoto para ligar a TV, para ligar o ar-condicionado. Bacana. Você coloca ele no meio do seu ambiente onde tem mais dispositivos e você faz o mesmo serviço apenas pelo celular. E o que é o mais legal de tudo? Se você tiver uma Alexa na sua casa, os três equipamentos funcionam também por voz. Que bacana. Você não precisa nem perder tempo com o celular. Oh, maravilha. E aqui a última oferta daqui do Essa estúdio. Essa aqui é uma oferta bombástica, exclusivaça do seu programa. Só para quem ligar na loja, 17-3355-1000, ou chamar a gente no Whats, e aí você tem que falar que assistiu no programa do Sandrão. Tá certo, ó. Então corre para lá. Entrega grátis na região de Rio Preto. Entre agora no QR Code, mande um Whats, 3355-1000, a Tudo D'Água, a estrela da sua construção. Vai preparando o café que eu vou lá à tarde. Fechou. Para aproveitar essas promoções. Valeu, Obrigado, a Tudo Sandrão. D'Água. Valeu, um abraço. Nós vamos para um rápido intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais notícias para vocês. Até já. Onze horas e 50 minutos, estamos de volta com o primeiro Impacto Interior. Está na penitenciária de Pontal, na região de Ribeirão Preto. O homem foragido da justiça que estava sendo procurado pelo crime de roubo seguido de sequestro. Nós temos as informações com a Larissa Cruz. Porque esse homem foi preso, foi encontrado aqui num hotel de luxo, na cidade de Olímpia. É isso, Larissa?
Isso mesmo, Sandro. Olha, o suspeito chegou, segundo as informações da polícia, chegou na cidade de Olímpia há uma semana, né? Na semana passada, com o objetivo mesmo de se divertir, de descansar, aproveitar as águas de Olímpia. E ele foi, infelizmente, né, pra gente, mas infelizmente aí pra ele, foi preso antes de conseguir terminar as férias aí do mundo do crime, viu? Ó, o nome dele é Kevin Felipe de Godoy, de 26 anos. Ele estava sendo procurado pela justiça, né, e com mandado de prisão por roubo seguido de sequestro. A BAEP, né, de Santo André estava aí fazendo uma operação para prender esse homem e ele foi localizado em Olímpia. Segundo as informações que a gente tem, ele estava assim hospedado em um hotel de luxo que dá acesso aí direto ao Termas de Olímpia, né, o famoso Termas de Olímpia. Essa prisão foi feita, ele passou por corpo de delito e seguiu aí para a cidade onde ele permanece preso, né, onde ele permanece à disposição da justiça. Além desse crime, né, de roubo seguido de sequestro, ele também tinha outras passagens e também respondia por outros crimes, como de roubo, receptação de veículo e tráfico de drogas. Então é isso, né, Sandro? Deu uma pausinha ali no trabalho, no mundo do crime, veio curtinho Olímpia, mas acabou se dando mal, sendo preso e vai agora curtir o restante dessas férias na cadeia, Sandro. É, lá não vai ter o mesmo, né, benefício que ele tinha ali no resort, de alto padrão, né? Olímpia é uma cidade turística, né, nessas férias, pretende aí receber 1 milhão de turistas que vêm de todas as partes do Brasil, né? Eles não sabem, quem é quem, né? É difícil, não está escrito na cadeia, na cabeça, na testa da pessoa, sou procurado pela polícia, né? Aí a justiça acabou tendo sorte aí, os policiais rastrearam e acabaram o encontrando aí na cidade de Olímpia, curtindo a férias, e agora acabou. Espero que ele tenha pago aí o que gastou lá no resort. Muito obrigado, Larissa, pelas informações. Atenção, a notícia que não para. Barco vira e deixa a família à deriva no Rio Grande. Entre as pessoas, uma criança de apenas 1 ano e 9 meses. Que sufoco! A Joyce Cremonese tem mais informações para a gente a respeito deste caso. Joyce? Sandro, bota sufoco nisso, viu? Olha, segundo ali as informações do Corpo de Bombeiros de Santa Fé do Sul, que foi quem aí atendeu essa ocorrência, a família, né, tinha ali a mãe de 55 anos, o filho, a nora e o netinho de 1 ano e 9 meses. Todos estavam no barco, passando ali uma tarde gostosa de pescaria, quando de repente o tempo virou e aí muitas ondas se formaram no rio e o barco então acabou virando e foi todo mundo para água. O filho desta mulher, a nora e também a netinha, né, o netinho de 1 ano e 9 meses, eles conseguiram se agarrar no tronco de uma árvore e permaneceram ali por 2 horas, pelo menos, até que uma outra embarcação passava pelo local e conseguiu ali ajudá-los a irem até a margem. Neste momento, então, eles acionaram o Corpo de Bombeiros. Tudo aconteceu por volta das 6 da tarde, eles foram resgatados às 8 da noite e ainda então, neste momento que iniciam-se as buscas pela mãe de 55 anos, que se perdeu em meio às ondas no rio. 2 horas depois que iniciaram as buscas, esta mulher, então, foi localizada, graças a Deus, com vida. Né? Ela tem ali algumas comorbidades, como diabetes, hipertensão. Os bombeiros disseram que ela estava muito cansada, mas foi resgatada com vida. E o que chama a atenção nessa história toda, Sandro, é a questão do colete salva-vidas. Todos estavam com colete. E isso é que realmente a gente ressalta, né, a importância deste equipamento de segurança, né? É, porque é como se fosse um carro, né? O carro, quando a gente sai da garagem, a gente precisa usar o cinto de segurança. E barco, né, além de ser obrigatório, é regra, é lei, né? Se a pessoa for flagrada sem o uso de colete salva-vidas, né, pode ser punida, pessoa que estiver aí no comando da embarcação, mas principalmente é para salvar vidas. Você viu ali, né? Se as pessoas não estivessem com colete salva-vidas, como a gente já mostrou em outras circunstâncias, né, Joyce? Nas últimas semanas, pelo menos nas 2 últimas semanas, a gente já mostrou aí pelo menos 2 afogamentos de pessoas que estavam pescando. E a gente está no dia 8 de janeiro, tem muita gente ainda em férias,
né? Tá curtindo aí para ir visitar um rio, para pescar ou para fazer um passeio de barco, então tem que ter muito cuidado. Realmente, como a Joyce disse, o uso de coletes salva-vidas evita mortes. Que susto, hein? Para todos. Já pensou uma criança de 1 ano e 9 meses, gente? Muito obrigado, Joyce, pelos detalhes da notícia. E olha, novidades no caso da família de Olímpia, que foi encontrada morta em Votuporanga. Polícia Civil requisitou hoje pela manhã exame pericial complementar ao veículo das vítimas. É que foram encontradas outras substâncias que não líquido humano no interior e porta-malas do automóvel. As investigações policiais continuam e demais informações sob sigilo. Nossa equipe recebeu agora há pouco essa informação, por isso que a gente traz a notícia em primeira mão para você que está acompanhando aqui o primeiro Impacto Interior. Portanto, novidade no caso da família assassinada lá em Votuporanga. Né? A gente, qualquer nova informação a gente traz para vocês, estamos acompanhando. Só que a gente volta no caso quando tiver novidade, tá bom? Muito bem, ó, você que tá aí ligadinho com a gente, mandou mensagem, a gente só tem que agradecer. Vamos lá, abre aqui o canal com o povão. Marisa, de Cedral, manda um abraço pra minha tia Maria, de Neves Paulista, que está sempre vendo vocês. Na foto ela está com a neta Tainá. Coloca a foto aí na tela cheia. Olha só, que maravilha, avó e neta, que felicidade. Nossa, se parece, hein? Parabéns aí, valeu. Próxima mensagem, Leiliane de Rio Preto. Um dia vi você passeando. Queria muito lhe dar um abraço, mas a vergonha tomou conta na hora. KKK, me arrependi depois. Quem me encontrar na rua pode me parar, pode conversar comigo. Só não pode pedir dinheiro emprestado, que ó, aqui tá difícil, mas pode conversar comigo, sou pessoa como qualquer outra, né? Leiliane de Rio Preto, valeu. Tem mais mensagem? Quem mais? Maria Máximo de Floreal, seu programa é ótimo, assisto todos os dias, manda beijo a todos. Tá dado, beijo a todos aqui da nossa equipe. Lori de Catanduva, bom dia. Grande Sandro, tamo junto. Pau na máquina aqui. A pipoca estala na panela. Não sobra nenhum grãozinho. Vamos lá. Quem mais tá com a gente? Tem mais gente? A Célia. Reloginho na tela aí pra mim, Carlinhos. Ó, Célia, amo você, meu querido. Manda um beijão pra mim e pra toda a minha família. Não perdemos um só dia do seu programa. Aqui também é TV de tubo. Tá certo, tá valendo. Olha lá, TV de tubo, tamo lá. O Sandro Pires fica melhor na TV de tubo, fica mais magro, viu? É, fica mais magro, cabelo arrumadinho. Pensei que eu, com 20 anos, eu tinha medo de ficar careca. Então, já tô com quase 50 aí, tem cabelo ainda na cabeça, tá bom demais. Gente, acabou o nosso programa. Eu queria agradecer pela sua companhia nesta hora que a gente esteve junto. A gente vai voltar amanhã, a partir das 11 horas, e posso contar com você amanhã para dar aquele abraço carinhoso, aquele abraço gostoso, aquele quebra-costela? Então tá bom, e trazer principalmente as principais notícias da nossa região.